cara. Então, ó, calculando o H. Como é que eu faço aí, ó? Linha velha de H. Vou escrever aqui embaixo, tá bom? Aí eu pego a linha velha aqui, ó. Pega a velha, ó lá, ó. Eu vou colocar aqui, ó. 2, 1, 1, 0, 0, 18. Menos, certo? O elemento pivô da linha que eu estou trabalhando. No caso aqui, quanto que é? Um elemento. É, ele lembra, é o 2, muito bem. Isso mesmo. O 2. Não, ele não computou, peraí. 2. Mas o importante é isso, se você não entender, você tem que perguntar, porque é muito difícil. No final tem uma bola de neve. É, vou colocar aqui menos aqui, ó. Elemento pivô, que é o 2 aqui, ó. Eu só estou repetindo mesmo, podia só colocar um aqui, estou só repetindo para facilitar a continha que a gente vai fazer. Aqui é o pivô da coluna. Então, porque agora eu estou calculando a variável H, os valores que vão ser substituídos ali. E aqui, ó, eu pego da coluna pivô o elemento, nesse caso aqui é o 2. Ele vai ser o elemento pivô, porque eu estou trabalhando com essa linha aqui, ó. A primeira linha a gente calculou, achou qual que é. Em função de dividir, o melhor valor, calculando aqui. Beleza. Agora as demais, elemento aqui, eu volto no quadro antigo, certo? E aí coloco, estou calculando primeiro a variável H. Nesse caso, o 2 é, dentro da coluna pivô, é o meu elemento pivô. Aí ele vai entrar aqui, ó. Aqui eu simplesmente repeti os valores da linha. Certo? Então, a fórmula é linha velha menos elemento pivô vezes, né? Vezes quem? Aqui linha quem? Nova linha pivô. Nova linha pivô. A nova linha pivô, no nosso caso aqui, é 1/3, 0/0, 1/3, 8. Tá? É assim, ó. Vou tentar fazer o menos bagunçado possível. Tá? Você pode montar do jeito que você quiser. Eu acho prático mostrar assim. Tem gente que já atrapalha. Isso aqui, ó, é pura questão matemática agora. Então é esse menos, a gente sabe menos, tá? Menos, esse vezes esse. Aí você tem que realmente seguir a notação matemática. Né? Tem um valor menos outro multiplicando por outro. O que eu tenho que fazer primeiro? A multiplicação. Sempre. E às vezes o aluno, se você trocou aqui, vai dar no mesmo caminho. Então pode, tá? Então, o que você vai fazer agora aqui, né? Calcular o valor que entrar aqui, né? O valor que entrar aqui são os valores que você vai colocar na linha de H. Então você vai assim, ó, 2 vezes 1, 2. 2 menos 2, 0. Eu sempre faço esse que é o mais fácil. Essa eu deixo pra vocês. Certo? Aqui, 2 vezes 1/3, quanto que dá? Começou a embaçar. 2 vezes 1/3, já se livra. Vamos supor que dê 2/3. Certo? Vamos supor. Dê 2/3. 1 menos 2/3, quanto que dá? Vai dar 1/3. Então, vou te dar uma dica. Vamos fazer aqui, ó. Nesse nosso caso, aqui nós estamos aqui, ó. 1 menos 2/3. Certo? É isso que você tem, né? Aí voltando lá no tempo, que eu estava na minha escola e tal, 1 é igual a 3 sobre 3. Para facilitar a conta. Agora ficou igual, né? Aqui está igual, só você fazer a conta assim. Nesse caso vai dar 1 sobre 3. Viu? Aí você faz sempre assim. Deu 1/3. 2 vezes 0, 0, 1 menos 0, 1. 2 vezes 0, 0, 0 menos blá blá blá, 0.
2 vezes 1 terço, 2 terços. 0 menos 2 terços, menos 2 terços. 2 vezes 8, 16. 18 menos 16, 2. Capiche? Passa, né? E aí agora, você coloca a nossa mamadinha aqui, ó. 0, 1 terço, 1. 0, 1 terço, 1 terço. 2. Não é difícil, né? Adivinha? Para a linha S e para a linha C, você repete o mesmo processo. Ou seja, o processo é repetitivo. Tá? Então, aí você tem que substituir de novo. Então, eu vou aproveitar para fazer a linha S de sapo aí. S. Certo. Vou apagar a linha aqui representando o S. Na linha do S, eu tenho 2, 3, 0, 1, 0, 42. Certo? Qual é o elemento pivô do S? Coincidentemente, é o 2 também. Então, economizei tinta, eu deixei o 2 aqui, tá? A nova linha que vou, ela não tem, certo? Então agora o Lucas já sabe o que ele tem que fazer. De novo aquela famosa conta. Você pode montar assim, então eu faço essa montagem vertical e escrever horizontal. É, assim eu critério. De modo que você vai fazer 2 vezes 1, 2, 2 menos 2, 0. 2 vezes 1 terço, 2 terços. 3 menos 2 terços, quanto que dá? Aí a minha amiga Paula falou, ah, já sei um jeito legal que você me ensinou aí. 3, como é que você pode escrever aqui, ó? Vai dar 3. 9 terços. 9 terços é a mesma coisa que 3, certo? O que vai dar para você? 7 terços. Muito bem. Você mostra. Ele tem que ter feito algo. 7 terços. Ficou fácil, né? Muito bem. Esse daqui deve dar 0. Aqui deve dar 1. Aqui vai dar menos 2 terços. E aqui vai dar 2 vezes 8, 16. 42 menos 16 vai dar 18. 42 menos 16 não é 4. É? Obrigado. 9 por 10, 26. E aí a gente coloca a linha de novo. 0, 7 terços, 0, 1. Menos 2 terços, 26. Viu? Legal, hein? Adivinha o que tem que fazer com a Z? A mesma coisa. Então, a gente vem aqui, faz peça no bolso com o Z. A linha C. Põe a linha B aqui, ó. Não esqueça o sinal. Menos 3, menos 2, 1, 2, 3, 4. Às vezes, se esquecer o sinal, troca aqui embaixo uma coisa, tá? Leve meio caminho. Certo? Olha aqui, ó. O elemento que vou dele é esse cara aqui mesmo, menos 3. Então aqui, ó, vou colocar, ó, menos 3. Esse daqui mantém, aqui é o sinal de menos, né, que a gente
Vamos fazer. Agora a gente só tarda para pular. Quanto que vai dar ali? Certo? Menos 3 vezes 1, menos 3. Menos 3, menos, menos 3, dá menos 3 mais 3. Menos 3 mais 3 dá 0. Certo? E aí vai, menos 3 vezes 1 terço, dá menos 1. Certo? Né? Menos 3 vezes 1 terço, dá menos 1. Menos 2 menos menos 1 vai dar menos 1. Isso, bom. O ideal é fazer direito, né? Mas faz um barulho de cabeça, fica. E às vezes dá direcionamento, né? Para saber a ideia do meu caminho. Bom, aqui eu vou aparecer aqui, vai fazer de cabeça aí, assim, ó. Esse daqui também pode ir de cabeça. É? Então vamos ver. Aproveitar. Olha lá. Menos 3 vezes 1 terço vai dar menos 1. 0 menos. Menos 1 vai dar menos. O menos vai dar mais. O menos que está ali. Só detalhe. Aqui. Menos 3. 18 menos 24. Menos que está aqui desaparecido aqui vai dar 24. Certo? E minha você faz, vem aqui, coloca esse valor ali, ó. 0, menos 1, 0, 0, 1, 24. E aí você preencheu a tabela 1. Certo? Essa é a tabela 1. Esse baixo da minha tabela 1. Entendeu? Enquanto existir um valor negativo aqui, ó, quando tiver um valor negativo, você repete o processo de novo. Certo? Faz tudo então desde o começo? Então a tabela inicial já era. Aí faz de novo aquele calculando, cada um até aparecer só para ficar tudo negativo. É, subindo, fica tudo positivo. Quando aqui na linha de C fica tudo positivo, que eu vou mostrar para vocês, certo? Você finalizou o processo. Até multiplica aí por menos 1 e
eu já estou mostrando para vocês como é que eles se compõem. Ou seja, na verdade, quando você tiver 5, 6 variáveis, muitas vezes você fala, pô, eu falei isso de toda variável. Não, normalmente você usa um sistema, um software, é claro, né? Mas você tem que entender o que é que o software está fazendo. Adianta você chegar lá e jogar o negócio e fazer o 5, né? Mas você não sabe o que o software fez, né? Então, eu estou mostrando para você o que é que o software está fazendo por você lá, na verdade, tá? O que ele está aproximando para você do resultado aqui, ó. Isso daqui, ó, é um valor do resultado parcial. Quando eu tenho x igual a 8, tá vendo aqui, ó? Certo? E essas variáveis s e h que estão entrando na minha solução, não sei se elas vão fazer parte ou não da solução, certo? Por hora elas estão fazendo parte da solução, tá? E isso, eu tenho um valor de 24 em eu maximizar aí, que era a minha questão. E agora, como vocês bem disseram, a gente repete do inovinho. Vou apagar aqui. Vamos ver o que vai acontecer aí. Isso não é um processo fácil para você entender no começo. Não é fácil para você entender no meio. Piorou quando chegou no final. É um processo meio esquisito aí, né? Mas, então, se você não presta atenção, você pode ter certeza quantos dias vem depois do outro você vai estar comigo aqui de novo no semestre que vem. Ou vai tentar fazer o seu próprio, que também não adianta. Quem faz só prova sabe do que eu estou falando. Só prova é triste, né? Porque você fala assim, ah, eu abri mesmo, o problema que vai cair é o mesmo, vou lá resolver o mesmo problema, você tira a mesma nota e você volta de novo. Não tem? Você fica aqui não sem flex, você fica voltando. Você fica voltando. Por quê? Assim, o só prova ele engana muita gente, né? As pessoas, né? Aquele aluno que foi provado por nota, tem que ir, não precisa frequentar a aula, ele só faz a prova. Né? E isso é assim, dependendo da disciplina, às vezes, até se é geografia, por exemplo, tem que ficar estudando. Mas se você perde o método aqui, ó, né, que vai ser cobrado de você isso aí, né, então você pode ficar aqui na frente da prova lá, né? Vocês gastou anos para desenvolver esse negócio. Pronto, pronto. Pronto. Cara, desenvolveu um método todo aí. Né? Você já batalhou com o coitado, né? Não, feita com tudo de medo só aí, pronto. Né? Aí é um pouco de chance. Já resolve aí, né? Aproveitar meus quadros, aproveitar os legal. Agora, o que eu tenho que fazer? A mesma coisa.
voltar ao princípio, ou seja, buscar a coluna que foi a primeira coisa que a gente faz. Nesse caso aqui, ó, tá fácil pra caramba. Só tem um valor negativo aqui, ó. Logo, isso aqui determina para mim qual é a minha coluna de fogo. Que tinha certo? Porque ele só tem esse valor negativo que eu passo assim. E agora, você tem que achar a linha de fogo. Pega os valores básicos aqui e vai dividindo por aqui, ó. Até chegar no valor, tá? Então você vai dividir 2 dividido por 1 terço, quanto que dá? 6. Então assim, ó, 2 dividido por 1 terço. Então, estou fazendo aqui, ó. Que é o que a conta que eu estou fazendo, vou botar. Não simplesmente 6, né? Esse 6 é 2 dividido por 1 terço. 26 dividido por 7 terços. Quanto que dá? Vai dar 48 sobre 7. Não, 48 não. 3, 16, 18, 41, 78 sobre 7. Aqui vai dar 6, né? É, aqui 8 dividido por 1 terço. 8 dividido por 1 terço é igual a 24. Fica bem feio aí. Certo? Opa, tá bom agora. E aí, como o Lucas já descobriu qual é o processo, vamos lá. Qual que é o menor resultado desses três aqui? 78% tem que dar no mínimo 11, qualquer coisa, né? Então, esse daqui é o menor resultado. Ele mostra para mim o quê? Ah, quem é que vai entrar aqui na base. Eu vou apagar aqui, porque vocês já sabem o que eu fiz. Por que eu escolhi esse cara aí? Então, a coluna pivô diz para mim, o Y vai entrar na base, quem vai sair? Aí a linha pivô, que é esse cara aqui. Certo? Diz que o H vai sair. Certo? Então, agora que eu já sei que o H vai sair, e o Y vai entrar no lugar dele, eu vou colocar aqui, ó. O Y entrou no lugar do H. E aí vou repetir os outros, ó. S e X. Certo? Vou construir a linha do Y aqui, ó. A linha do Y, como é que a gente faz, lembra? Eu vou pegar o valor que está colocado aqui, ó. Certo? Vou pegar e dividir tudo por 1 terço. Então, 0 por 1 terço vai dar 0. 1 terço dividido por 1 terço vai dar 1. Certo? 1 dividido por 1 terço vai dar 3. 0 dividido por 1 terço, 0. Menos 2 terços dividido por 1 terço, ó. Menos 2 terços dividido por 1 terço. Entendeu? A gente não vai jogar nesse ponto absurdo, ele pergunta só a primeira, né? Não. Tá falso. Ah. O 3 sobe, corta, vai dar menos 2. Só é para resolver o negócio só. Certo. E 2 dividido por 1 terço que vai dar 6 com 3. Mas você quer o final? Depende do modelo. Tem modelo que dá preto final. Tem modelo que é impraticável. Se até o final você vai ficar aí 3 horas fazendo isso aqui. Não compensa. E aí, você já achou aqui a nossa nova linha de fogo. Certo? O nosso ancilone. A nova linha de fogo agora é 0, 1, 3, 0, 2. Thank you.
tem a linha S, X e Z para a linha. Ficha de fato. São métodos de ajuste, né? A ideia básica é que você, no final de uma composição, você tenha onde você pode aplicar mais a variável X, Y. Você vai precisar acrescentar alguma coisa para melhorar um outro valor. No caso, seria para análise de sensibilidade. Aí você vai calcular a linha S de safra. Aí você pega a linha velha, né? A linha da velha S. Vou lá na linha velha S, lá. Zero, sete terços, zero, um. Menos 2, 3, 26. O elemento pivô. Elemento pivô, 7 terços. A nova linha que a gente fez. E agora então você vai dar a conta. Vou fazer o primeiro aqui, fica mais difícil. E aí, quanto vai dar isso aí? Então, aí você tem 7 terços desse ponto. 7 terços. 7 terços menos 7 terços. Aí, 7 terços desses 3. Vai dar 7. 0 menos 7. Menos 7, né? Aí, 7 terços de 0 é 0. 1, 1, 1. 7 terços vezes menos 2. Aqui vai ser 14 terços. Aqui tem menos 8, vai dar 14 terços. Menos 2 mais 14 terços. Ah, menos 2 vai ter mais. Negativo.
Ah, tivesse aqui, ó. É, então, dificilmente é você ser isso aí, mas nesse exemplo que ele quer dar, ele vai ser, ah, suponha que aqui fosse aqui, ó, valor mais negativo. Você vai ver aonde é que ele entra. Dificilmente aconteceria de, ah, sai o x aqui, fica s e s. A mesma variável. O que? Mas complemento a pergunta dele aí. Suponha que, né, suponha que ele tivesse aqui também, ó. Só supondo, ó. É menos um, menos um. Isso mesmo acontece. Entendeu? O mesmo valor. Como é que eu vou achar qual que é o mesmo? É igual, né? Qualquer um dos dois que você pegar, tanto faz para a solução. Ah, e o que vai implicar na solução final? Pode ser que você escolheu esse aqui, ó. De repente você tem que fazer uma tabela a mais. Entendeu? A solução você vai chegar no mesmo lugar. Só você pode estar gastando um tempo a mais para chegar no mesmo lugar. Certo? Se você, por acaso, né, escolheu aqui. Talvez não. Se, ela, se, viu, se for se usar aquele ali, vai ter que fazer. Muito bem. Aí nós encontramos aqui a solução do S. Agora a gente tem que achar o X da mesma forma. Certo? Beleza? Vamos que vamos. Aí. Vou apagar. É? Se não, não é só o outro. Já dá pra não ver aqui. Sim. Você quer calcular o Z para quê? Para saber se vai continuar o problema. Tem muito aluno que faz isso aí. Mas você vai precisar de tabela. Você até pode, para se antecipar, falar, ufa, é tudo positivo. Aí você volta e vai. Entendeu? Você pode fazer isso aí, é verdade. Você não está no centro. A ordem dos tratores e qual melhor o motivo. Então aqui ele está também. Agora a gente vai calcular o X, né? Não sei se eu estou fazendo o método de TI. É para não dar problema de coisa. Falar que eu não fiz, já não é bom. Ah, mas ele fez, professor. Eu estou fazendo aqui, ó. Esse é o ponto. Então eu vou calcular o X ali, né? Pego a linha velha do X, que está lá, ó, 1/3, 0, 1/3. E é claro que na prova você vai ter que mostrar o método que você usa. Adianta, por exemplo, você faz e ele copia a tabela final. Ah, eu fiz de cabeça, comprei na mão. É o sonho de todo aluno, né? Então na prova, com certeza. Também eu estou gastando um braço para fazer aqui, né? É o mesmo braço que você gasta para fazer aqui. Certo? Não adianta você só fazer assim, ó. Naquela lá você já pula aqui, ó, isso aqui, ó. Aí vai perguntar para você, como é que esse valor aqui, ó. Aí eu tenho que virar aqui, certo? Seria que é uma ideia boa, né? Mas não é o princípio. Né? Mas se você. Então, e assim, outro. Se eu sei que você sabe construir o método, você precisa até fazer um todo. Então você vai fazer de cabeça mesmo. Mas você precisa apresentar o método no raciocínio que você fez para chegar à solução. Certo? Se você acertar o raciocínio. Colocar uma linha velha lá. Certo? O que mais a gente tem que fazer agora? A linha nova está ali. O elemento pivô é menos 1/3. Está aqui, ó, para a alegria de todos. Menos 1/3? Não, desculpa, 1/3. Terço, vou imprimir o valor aqui, para facilitar na conta. Certo? E vou resolver aqui, ó. Tá? 1/3, V0, 0, 1. Esse eu gosto de fazer quando está sério. São os melhores. Vou fazer o último também, né? Está fácil. 1/3 vezes 6 dá 6/3.
2. 8 menos 2, 6. Pronto, deixa eu resolver. Vou fazer isso aqui também, mas eu estou ruim de vida, mas. Pronto. Ó, deixei só 3 para vocês fazerem, acumulei, né? Tá? Esse daqui também, 1 terço vezes 3 dá menos 1. Certo? Aqui, ó. Vai dar 1, 0 menos 1, menos 1. Ó, deixei só 2 para vocês fazerem. Vou fazer esse aqui também, ó, tá? Isso é muito chato. 1 terço menos 1 dá 1 terço. 1 terço menos 1 terço, 0. Tá vendo? Agora esse aqui vocês fazem, ó. Pelo menos você tem que fazer. 1 terço mais 2 terços, vai ficar assim, ó. Aqui, ó. Então, 1 terço desse menos 2 terços, minha amiga já falou, são 2 terços, certo? 1 terço menos 2 terços vai dar 1 terço mais 2 terços, que é igual a 3 terços. Como eu gosto quando dá assim esse resultado. Muito fácil, né? Então, legal. E aí a nossa coluna, desculpa, a nossa linha X. Que aí eu vou colocar aqui, ó. Foi 1, 0. Menos 1, 0, 1, 6. Certo? Não é difícil. Não precisa fazer de cabeça, faz a continha do lado, é sempre saudável. O ideal seria que você não precisa fazer um ensino de cabeça, você treina o cérebro, né? Mas tem hora que não dá, o cérebro já foi. Certo? E agora você descobriu que você vai ter que fazer a linha do Z. Que era o que a Paula queria. Em vez de ficar perdendo tempo, pelo menos aqui, ó. Podia ter feito a linha do Z na primeira, pra ver se a gente vai parar agora ou continua. Então, aprendendo, vamos fazer a linha do Z. A linha velha do Z, vou lá 0, menos 1, 0, 0, 1, 24. Opa, essa é uma linha boa. Quando tem 0, é uma linha boa. O elemento pivô. O elemento pivô a gente descobriu que é o menos 1. Então, menos 1 aqui, ó. E pronto, olha. Quando tem menos 1, isso é mais fácil ainda. Então, vamos para esse caso aqui. Vou resolver esse para vocês. É difícil. Esse aqui, ó. Também estou escolhendo aleatoriamente. Alguns valores. Esse aqui também. Vou escolher. Certo? Jeito, ó. Não, isso aqui está pago. Não dá nem para escolher muito aqui, né? Então, ou vezes 1, ou. Menos 1, vou colocar mais 1. Menos 1, mais 1 é fácil, né? Olha, a linha do Z, estou gostando de ver. Está tão boa, né? Menos 1 vezes menos 2 dá 2. 1 menos 2. Ah, foi a conta que eu fiz. Se eu não errei, né? Menos 1 vezes 6 dá menos 6. 24 mais 6, 30. E aí, o meu amigo já resolveu aqui: 0, 0, 3, 0, menos 1, 30. É só para mudar no Z, negativo, né? Continuar? As outras linhas não? Não. E aí, companheiro, você fez o que agora? Agora, a tabela 1, que a gente começou na tabela inicial, certo? Essa daqui é a nossa tabela 2, certo? Essa é a nossa tabela 2, que é a nossa tabela a partir da qual você vai novamente, de novo, novamente, de novo, a mente.
certo?